Top 10 produtos da Shopee para a geladeira que você precisa e não sabia. Porta-ovos de gaveta que evita quebrar e não ocupa espaço. Garrafas de acrílico para armazenar sucos e outras bebidas na geladeira. Potes herméticos organizadores para comportar e preservar frutas e verduras. Porta-frios empilhável para guardar presuntos, queijos e peito de peru. Dispenser de bebidas que vem com torneira e vai facilitar pegar sucos e outras bebidas. Porta-cheiro verde que vai preservar as ervas por muito mais tempo. Separador de porta de geladeira que vai manter os produtos muito mais organizados. Porta-latas para organizar as bebidas ocupando menos espaço possível. Forma de gelo que vem com dispenser e botão para soltar todos os cubos de uma vez. Prateleira giratória que vai otimizar espaço e facilitar retirar produtos da geladeira. Não esquece de se inscrever no canal e de me seguir no Instagram. É lá que eu te envio os links.